Eu tô linda, livre, leve e solta, doida pra beijar na boca. Linda, livre, leve e solta, doida pra beijar na boca. Olha, olha, bonitinha. Olha vem isso. Vem mais. Eu consegui te levantar. Que eu vou jogar longe. Que eu vou jogar bem na sua cara. Cara. Bem na sua cara. Tô ai, preparado pra atacar. Já destruiu a música pra ti. Quando grave na sua cara. Quando grave bater, eu vou quicar. Chora não, coleguinha. Ai, gente, não faz isso. Não faz isso não, coleguinha. Eu vou. Poxa, legal isso não, amiga. Quem é essa legal? Ai, gente, para de fazer isso. Isso destrói meu estômago. Eu adoro fazer isso. E aí, gente? Tudo bacana? Me deu um mata-leão. Comecinho do vídeo. Começamos bem e vamos terminar ainda melhor, porque hoje é dia de... Ai, não, vai junto, cara. Vai, Rafa. Vai, não, não, vai, não vai, dá, vai. Gente, só um minutinho. Vai, no chão. Era pra falar, vai. Hoje é dia de... Tá puto já, legal, tá puto já. É, legal. Vai ser bom esse salve. Esse começo engraçadão que elas fazem. Oh, pô. É uma crítica já. Adoro, nosso... adoro. Tem pouco, tem pouco. Humorista. Hoje vai ter o Eu Nunca, com muitas revelações. É, muitas, viu, Thali? Eu não entendi. Muito Thali, a gente tem bastante coisa tua. Muita coisa tua. Sim, assim, o que eu posso dizer é que a gente passou esse um ano juntando coisas. De repente acontecia uma coisa, pegava o celular, bloquinho de notas, anotava. Anotava, sim. Mas assim, eu nunca, não é eu nunca se não tiver. Ó, sexta-feira à noite a gente, ó. Gente, pra gente falar umas verdades, olha aqui. Então vamos, Thali. Então vamos, Thali. Que a gente tem que olhar primeiro. Esse tá fortíssimo. Gente. Isso aqui, sabe o que tá isso aqui? Isso aqui tá no calor do estúdio. Tá delícia! Ei, galera, isso aqui, com lactobacilos vivos, a gente fala cada uma aqui, ó. Isso aqui é uma dose, ó. Uma dose de caganeira que você toma. Mas vamos seguir o bonde. Gente, isso aqui vai dar um piririzão. É só ficar, ó. Amiga, só, ó. E dá. Então bora. Eu, gente. Ei, já tô louca. Ai, meu Deus. Tomou nada ainda. Cara, eu tô com medo real do que vocês vão falar. Eu mesmo? Nunca. Ai, meu Deus do na céu. Na minha vida. Ai, meu Deus. Fui fazer o check-in de um voo. E deixei minha malinha de lado devido a uma caganeira que deu espontaneamente, do nada. Deixei check-in, deixei tudo, quase perdi meu voo devido ao piririzão. Ai, eu não posso falar que eu nunca, né? Eu não posso falar. Fala tudo. Ai, que bebezinho. Vira. Tomando uma madelinha. Tá, eu já passei por isso uma vez. Quer explicar? Eu vou ter que explicar, né? Uma vez eu tava em São Paulo. E daí eu saí do hotel. Ó. Eu saí do hotel. E daí eu ia pegar um voo, não sei onde é que vocês estavam, pra encontrar com elas, almoçar. E daí a gente ia fazer alguma coisa, algum trabalho, não lembro o que que era. E daí eu cheguei correndo. O pessoal do trabalho! Ele não lembra o que era. Que era. Eu não lembro. Rock in Rio. Eu lembro que foi no aeroporto de Congonhas que eu descobri onde é que tinha um banheiro mais próximo do check-in. E, cara, sério, eu tava fazendo um check-in e eu falei, cara, vou só deixar a mala aqui. Onde é que é o banheiro mais próximo? Sim, ele tá vergonha. Eu corri pro banheiro. Ele não aguentou assinar o negócio do papelzinho do check-in, sabe? Ele deixou a mala dele com coisas valorosas. Não, eu imagino como ele saiu, né? Se apertando assim. Não, já vem. Cara, foi muito constrangedor, ai, sério. E eu fiquei, eu fiquei no caminho todo pensando, o que o cara tá pensando de mim? Ele pensou, é uma baita de uma caganeira, mas certo. Ele pensou, ih, tomou lactobacilos vivos. É piriri, cara, foi terrível. É totô, isso aí tem cara de totô. Então vamos lá, próximo. Ai, não. Quando ele pega isso aí e fala próximo, eu já não gosto. Nem eu. Próximo. Se deu certo, aqui, bem, se não deu certo, ótimo. Próximo. Eu nunca... Ixi, ó. Acabou a brincadeira. Acabou. Fiz cocô nas calças. Eu nunca. Eu? Ah, eu nunca. Quando tu era bebezinho, assim como a gente? Não, mas não era nas calças, era na fralda. Vocês duas. Bebezinhas, a gente era bebezinha.
né? Porque ai, 12 anos aqui, peixinho! Que a tia Jússi me contou, não. É, a minha mãe me chama de peixinho até hoje. 14 anos com peixinho pra mim! Ah, não, é adulto, é 14 anos, é adulto. Eu anotei uma frase da Gabi no meu bloco de notas, assim, ah, entre aspas, eu tinha muito problema de intestino, por isso eu fazia muito totô na calça. Eu vou explicar, Gabi? Eu não sei se eu explico, isso é pior ou... Não, explica. Ai, que assim, como eu tinha muito probleminha de intestino, intestininho, que eu era bebezinho. Não era tão bebê, né? Quanto dá pra fazer? 16 anos no máximo. É. Miga, a tua mãe falou 15. Tua gente, mãe falou 15. 14, mãe! Ela falou que era ali naquela época das festinhas de 15 anos das amigas. Eu era mais nova do grupo, gente! Ela falou isso. Enfim, como tinha muito... Eu tô muito roxa, né? Como eu tinha problema intestinal, a hora que dava pra fazer, eu fazia! Sem me importar com o local. E às vezes não era hora apropriada. Às vezes era no meio de Natal, sei lá. Zero. Tem momentos não tão legais. Daí. Vamos seguir o próximo. Daí. Vamos parar de se expor. Ei, vamos seguir o baile. Próxima, próxima, próxima. Talitinha, vamos, Talitinha, vamos. Manda a próxima. Se ai, preparem, se preparem. Meu Deus, tô pronta pra tomar já, que eu tô na merda. Eu nunca fiz xixi na cama até os 13 anos. Vamos virar olê, olê, olá. Tcharará. Olê, vamos. A gente fez cocô das 12, tá falando. Até os 15. E que tem que eu fazer xixi na cama? Gente, xixi tá bem de boa. Não, não, mas peraí, eu tenho frases, né? A frase que é boa. Anotadas. Um a dia, gente, é só pra contextualizar vocês, um dia a gente foi jantar, sushizeira. E aí entramos nesse assunto, não sei porquê, mas aí eu anotei, entre aspas, algumas frases que eu acho válida mostrar pra vocês. Aí teve essa do eu doutor. Vou dar só um golinho pra eu me inspirar. ali, ó. Ah, então. Ah, então. Fazia xixi na cama até os 13, num colchão de plástico. Acordava cheio de xixi. Não tinha inverno nem verão. Eu era obrigada a tomar banho. Isso que eu anotei, amigo. Ah, não era de vez em quando, não. Era todo dia. É, eu gosto dessa frase. Contigo. Se eu não me engano, era até 10, hein? Era até 10. A gente anotou até 10. É, se eu não me engano, a gente também era até 8. Tá, ó. E se eu não me engano, tu falou 17. E daí eu só parei quando eu mudei de casa, mas eu fazia todo santo dia no meu colchão de um plástico. Mas tem gente ouvindo, tu sabe, né? E eu era obrigado, obrigado a tomar banho quando eu acordava, não tinha condições. Mas era o mínimo, era inverno. No verão. Que é, é que assim, ó, eu acordo não mijada e tomo banho. E já banho. Tomo banho. Não, imagina eu vezes... toda urinada. Eu ia direto. Mas, amiga, no inverno, sei lá, acordei 5 graus, banho. Mas tava tudo urinado, que agora não muda nada. Toma o meu, na moral, toma o meu. Não, tu merece. Vamos pra próxima, gente. Vamos pra próxima. Vamos pra próxima, vamos lá. Próxima. Um brinde. Abarro, Alejandro, Alessandro. Ai. Ai, lactobacilos vivos. Gente, eu olha que engraçado como é a vida, né? Eu nunca, na minha existência, gastei mais de R$130 comprando sorvetes diversos. Nunca. Isso porque eu sei me controlar. Ai, vamos explicar, meu Deus vamos explicar do céu, a gente. Uma vez a gente tava, né, num super, assim, né, fazendo as compras do churras. Do churras. Ela calculou. Pegar. Um pote de sorvete pra duas pessoas. Desculpa, mas não é problema que a pessoa tem? Não. E outra, ela achava... Ah, mas é que um gosta de flocos, né? O outro ah, morango todo mundo gosta. Chocolate, né? Todo mundo gosta. E aí cada um fez suas comprinhas. Quando a gente foi ver essa idiota, comprou uns 25 litros de sorvete. E é isso, gente. Faltou carne, faltou mais pão, três. Faltou maionese. Faltou tudo, só faltou sorvete. Sorvete até hoje, acho que você achar bem. Nossa, engraçado que vocês estão falando, mas comer o sorvete é doidado, né? É que tinha 25 litros, se não tomasse, ia fazer o quê também, né? Aqui, ó. Comeu de morango agora. Ai, agora eu vou comer de flocos. Eu gente, nem lembro, tá? Eu acho que existem bufês de sorvete que tem menos opções do que tem no freezer do Rafa hoje. A gente faz pra agradar. Mas é que é um freezer todinho daqueles de comercial que tem chama. Os amigos e os amigos falam num vídeo. Ó, sacanagem. Ai, oh, bonitinha, ai, ai. Bonitinha de uma princesona. Próxima, próxima. Ó, sem. Sem o quê? Sem o quê? Que? Sem exposição demais. Freia. Sem exposição demais. Pensa antes de falar. É por isso que eu nunca namorei por 3 dias só, tá? Vamos, dale! Vamos, dale! Bora! Aqui tô, bacilos vivos pra dentro. Vira! Eu acho que não foi 3, acho que foi... É que sexta-noite até domingo, né? É 3 dias, isso? Dormiu de conchinha e tudo e... Ganhou presente, dia do namorado. Vida! Ai, voou lactobacilos. E eles estão vivos. Ai, ei,
gente, vocês não sabem o que é escutar na sexta-feira? Assim, ai, meninas, olha só, acho que encontrei amando, a pessoa da minha vida. Tô amando. A pessoa da minha vida, tu falou assim pra mim. Aí depois ele, assim, no dia seguinte, olha o que eu ganhei. Ganhei de dia dos namorados. Aí a gente, pô, agora vai, ai, que fofo. Agora vamos dar. Chegou na segunda, e aí, Rafa Lala? Como é que dá o namoro? Meus amigos, voltei, eu tava ficando louco. Bora, bebê, que eu tô solteiro de novo. Não, e sabe o que é o melhor? Oh. Eu lembro, amiga, acho que tu lembra também, a gente tava no carro. Oh. Era uma sexta-feira. Aí a gente perguntou, amiga, o que que tu vai fazer hoje? Daí ele assim, ah, engraçado, né? Antes eu queria ir pra festa, eu queria ir pra balada. Hoje, na verdade, eu só quero ver um filme. De conchinha, uma pipoquinha. Apaixonado. Chegou. Juro que você segunda. Meus amigos, voltei. Nada, nada. Tava ficando doido. Às vezes a gente erra no diagnóstico. Ah, mas é que é você, está sábado e domingo, né? Daí a gente, gente, o Rafa, sentido. Ele é expert em namorar só, tipo assim, uma semana no máximo, é. Tá? Não vou chamar de namorar, vamos chamar de fazer a pessoa de trouxa, talvez. Por uma semana, melhor. Vamos tem gente, de... tem gente que faz aí 6 meses, né? É pra mim? É, né? Isso é pra mim? Vamos chamar de, assim, ó, engana as pessoas. Vamos dizer que fizeram 3 anos e meio. É, a gente seria feito um tempo maior. Mas por que você vira pra mim? Eu tô Meus amigos, voltei! Eu tava ficando doido! Bora, bebê, que eu tô solteiro de novo! E a Gabi, ó. Que dá-lhe. Louca pra terminar isso aqui, não consigo nunca. Vamos, tá, vamos lá, próxima. Última rodada pra terminar? Pra alegrar, última já? Última já. Tá, ah, já tá bem pesado. Já, né? Tá bem pesado, já. Tá. Acho que a humilhação fique maior. Gente, eu nunca na minha vida, na minha famigerada vida, encontrei um ex na balada. Meus amigos, votei. Cara, vocês são terríveis. Por que você sempre termina em ex? Eu já encontrei mesmo. Thalitinha, a última vez que encontrou, gente. Foi uma merda. Eu vou mostrar a cena. Estávamos lá na balada. Aí a Thal chegou e falou, show. Meu ex ali. Aí a gente tava lá dançando, de repente eu tava dançando com os dois. De repente eu tava dançando só com o Rafa. Ué, cadê a Thal? A gente olhou pra Thalita. O ex dela tava aqui, ela chegou assim, ó. Meus amigos, volta aí. Eu tava ficando doido. Não, ele tava com o amigo do lado, eu. Vem também. Todo mundo. E era, tô de buenas. Eu não entendi até agora o que foi isso. Ai, não sei o que aconteceu. Achei que a gente... desse amigo, não? Cara, ele te odeia muito mais agora. Ele te odeia demais agora. É, eu senti meio na hora, daí eu falei... Ela sentiu que talvez ela se passou. É que assim, ela não chegou e deu um oi. Ela já chegou no cavalinho do cara falando... Eita, não, meu! Gritava. O Rafa, a gente não tem história, porque cada balada que ele vai é um ex que ele encontra. Não. Mas teve aquela vez que eu fiquei mal em São Paulo, lembra? Ai, verdade. Aquela vez eu fiquei mal. Gente, ele ligou pra gente. Mal. Esse coração não é de pedra, não. É. Tava em posição fetal na cama, lembra? É que terminou faz 30 anos, né? A gente até falou, ah, Rafinha, tem que superar. Relaxa. Não foram assim tão fofas, não. Não foram. Nossa, um monstro, pouco tá? Mais, não, porque, assim, mais. Toda pessoa que tu vê assim, ó, gente, agora vai, a gente acredita. É. Entendeu? Aí quando vem assim um amor antigo, a gente fica tipo, ai, Rafa. Tá nessa ainda. É que faz 30 anos, sexta que vem, tu já vem apresentar alguém. Isso, a gente se irrita um pouco. Mas assim, ele ficou na bad real. Não sei o que fazer. Vocês acham que não tem coração aqui, né? Mas tem. Bem pequenininho. Não, deu coração aqui, cara. Tô solteira há quanto tempo? Deixa eu fazer uma propaganda dele de solteirice. Tá ficando triste. Inclusive, pode ir lá no meu Instagram se tiver, tá? Aí, se tiver, afim. Tá. Se tiver afim aí, tá? Se tiver afim aí, tá? Vai lá no meu Instagram, tá? Freia, Rafa. Freia. Vou colocar uma última foto lá, boa. Daí fala, você tá freia, bonito. Freia, gente! Freia! Tá muito acelerado. Tá freando. Tá? Solteiraço na pista. Bota um vacilozinho. Solteiraço na pista, tá? Pera. Gente, eu tô aproveitando aqui o espaço, entendeu? É hashtag publi esse vídeo, tá, gente? E a minha história com ele é aquela história que eu contei pra vocês, que ele me ignorou completamente. Não deu oi, uma gente. Pena gente, oi, gente, gente, muito ela passou, e sabe o que é melhor? Quando ela encontrou, ela falou assim, ó, peraí, agora ele foi no banheiro, ele vai pagar e ele vai passar por aqui, vamos pagar antes. Aí eu fui antes. Na porta. Vamos pagar antes. Eu fui na porta, porque eu ia dar oi, porque eu sou uma pessoa... Não, mentira, eu não ia dar oi. Mas eu queria muito ver se ele ia me dar oi. Porque a gente terminou de boa, a gente não terminou, obrigado, né? É, um SMS que rolou. Isso, foi um SMS pra terminar. E bloqueou em todas as redes sociais. Mas isso pra mim, gente. Gente, quando é um SMS bloqueio em todas as redes sociais, isso eu chamo de boa. Isso aí eu chamo de boa. Segue. Isso é de boa. Gente, é um torpedo.
cartão ilimitado, o que que tem, galera? Amiga, todas as redes sociais bloqueadas, imagina! Isso é tranquilo! É. Então eu fico mais da... Entendeu? Isso aí que eu chamo de internet boas! É, eu também acho isso! Entendeu? Sabe, um SMSzão! Daí ela pagou mais rápido pra ficar na porta pra ver se ele ia cumprimentar! Entendeu? Segue o baile! É bom que você é feliz! Eu nunca... Ai, gente. Eu nunca... O Rafa começa a falar, me dá um ruim. É, também acho. Porque eu sempre acho que é um negócio muito pesado pro grupo, ele sabe? Ele vai meio maléfico, assim. Eu nunca... É, porque... é sempre um negócio pesado pro grupo, sempre. É. Gente, é porque a gente joga aqui um negócio mais soft, assim, né? Porque tem umas coisas pesadas aí que eu vou... Uma agora que eu vou soltar, mas tem outras aí. Gente, tem, ó, tem subsídios. Vai, vai, é o terceiro, é o nunca que a gente tá planejando? Aqui, ó. Eu nunca fiz um prato com mais de 1 quilo num buffet. Vamos dar olê, olê, olê. Tá, vai, vai. Sabe, mas assim, é explicado. Porque um ser humano, ela não pensa assim direito no buffet em si. Ela não pensa, ah, vou montar um pratinho no buffet. Ela pega o feijão. Ela acha legal botar um macarrão por cima, um arroz integral e um arroz branco. Todo mundo já sabe que eu gosto de misturar as comidas. Isso, não, pode passar salsicha às vezes. Mas é eu demais. Gosto de uma linguiçinha, um camarãozinho. Mas pra mim, esse dia foi o ápice, porque ela fez essa montanha bizarra que ela sempre faz, que é macarrão e farofa e feijão junto. Delícia, ovo. De coisa. A cavalo. Ela tava na fila pra botar o prato na balança pra ver o peso, até que Rafa chegou atrás dela e Rafa, ele escolhe bem a comida, porque ele olha antes, né? É, eu olho tudo antes. Aí ele tava com um monte de camarão. Era um camarão na moranga. É, coisa... sei lá, um negócio assim, tá. Muito camarão. Ela olhou e fez... Pô, tem camarão! Cara, ela pegou o prato e dá-lhe camarão em cima daquele rolê inteiro. Isso, velho! Ela pegou uma concha e, pô, vamos dar-lhe, né? E botou em cima do negócio inteiro, um vulcão, assim, de camarão. Pouco bom, pouco bom. Pior, né? Depois passou na parte do espeto, não dava mais no prato dela que ela fez. Pratinho de sobremesa e linguiça. E foi, tocou. É. E sabe o que é mais triste? É que ela demora muito pra comer. E ela que come mais. Então, sério, ela fica tipo 3 horas almoçando. Liga, não dá. Hoje, liga, não, é e daí um outra. Ódio. E às vezes ela cisma com umas coisas assim, ó. Tipo hoje. Ela cismou que ela queria a carne. Daí não tinha carne. Daí ela ficou esperando uns 15 minutos. E ela não gostou da carne. Na fila. Aí ela ficava assim, ô, o frango tá bom? Ai, cara, que ódio. Ai, cara, mas é porque assim, ó, o prato da pessoa da minha frente sempre parece estar melhor. Daí eu queria alguma coisinha. Meu, esses dias ela pediu pra mim metade de um ovo de codorna, gente. O prato cheio. É porque ela é gulosa, não é possível. Daí hoje, quando a Gabi foi pegar a sobremesa, ela veio assim. Mas é quanta história? Amigo, quanto deu o teu prato? O meu deu R$40. Eu vou mostrar o áudio que o Rafa mandou pra minha mãe hoje, só pra vocês verem que não sou só eu que penso em comida, não. Tia Rô, olha só, queria falar uma coisa. Fiquei sabendo que ontem a Thalitinha comeu macarrão à bolonhesa e eu e ela, quando a gente sai, a gente viaja, a gente sempre pede esse prato junto. Ela ontem sabia disso e não pediu pra tia guardar nem um pouquinho pra mim. Fiquei chateado, queria só falar isso. Ele ficou chateado porque eu não guardei macarrão à bolonhesa pra ele. E a tia Rô mandou um áudio falando que vai guardar a próxima vez. Isso. Ou seja, ele tá ameaçando as nossas famílias. Exato. Por causa do alimento. Bolonhesa. A gente fala assim como se fosse vantagem. Ah, eu comi isso ontem. foi tudo que falou hoje do almoço. Ah, vamos comer no sushi. Eu falei, não, comi ontem. Gente, olha, a gente conta vantagem através de alimento. Ontem você comeu sushi, macarrão à bolonhesa. Pra vocês verem. Gente, vocês nem sabem. E eu aposto que é no mesmo prato. Não, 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 amiga. Ontem eu cheguei em casa, comi um pratão de macarrão. Uhum. Aí depois saí pra jantar sushi. Meu Deus, menina. Tu comeu sushi ontem? Não, que eu não queria, não queria, não queria. Só eu podia ter comprado, né? Eu não quis. Ela faz isso, ela faz isso. Eu tô tomando rindo de nervoso. Vocês não. Acho que a gente pode acabar nessa briga por comida, porque eu acho que tá... Eu acho, até ficou meio chato pra mim no final do vídeo, sabe, Gabi? Ficou um pouco. Só o fim, tá? Só o fim. Ficou louco. Ficou... Tu acha que só o fim? Tu acha que só o fim? Ficou chato pra você? Só o fim? Tu acha, amiga? Só o fim. Vamos acabar aqui! Gente, acho que o vídeo inteiro ficou pesado pra Thali. Curte esse vídeo! Espero que vocês tenham gostado desse Eu Nunca. A gente quis fazer a versão 2.0, porque vocês pediram bastante. Isso. Então, lactobacilos, deixa seu like, deixa seu like. Se inscreva nesse canal maravilhoso também, né, gente? Não é um canal maravilhoso? As redes sociais estão todas aqui, ó. Isso. Segue lá. E outra coisa, o último vídeo aqui na segunda-feira, vocês viram quem E rolou uma competição, a revanche do desafio do carro comigo e com o Rafa. E pra vocês saberem quem ganhou, se você ainda não sabe, vai lá assistir o vídeo da segunda passada, tá bom? Rolou aqui, muita! Tá aqui na tela ou não? Tá aí na tela. Tá aí na tela. Rolou aí. Muita decepção, rolou muita competição, um chute até. Rolou muita grosseria, mas é um vídeo muito show de bola. Eu nunca limpei o estúdio todo cagado de lactobacilo. Não, então vocês comem lá!